galera, tudo bem com vocês? Aqui Fernando Pascotti para mais um vídeo no canal. Hoje eu vou falar sobre o adaptador que comprei para o meu carro, para o Honda Fit 2007, primeira geração EX, que eu mantenho aqui, é um adaptador que eu mantenho o som original do carro, entendeu? Então hoje o que vocês vão aprender, vocês vão ver aqui? Vocês vão ver a instalação desse adaptador. Então, se vocês gostarem do vídeo, dê um like, dê uma voadora no like, se inscreva no canal e vamos pra cima. Então acompanhe o vídeo aí da instalação. Um abraço. Então, galera, aqui é o seguinte. Comprei esse brinquedinho aqui pro carro, né? Um adaptador Bluetooth. Deixar tudo originalzinho, né, meu? Painelzinho originalzinho, carro tudo originalzinho. Então, eu tinha comprado anteriormente isso daqui, ó, que é um auxiliar, e eu instalei, tá vendo? Então o que eu vou fazer agora? Eu vou instalar esse cara aqui, vou ver se é bom, e aí eu indico pra vocês aí, tá bom, galera? Vou colocar o passo a passo. Comprei no Mercado Livre. Vamos ver com um cabinho auxiliar aqui, tá vendo? Se der certo, eu subo esse vídeo no canal. E depois subo um outro vídeo falando sobre o que eu achei. É um pouco chato isso daqui de fazer. Então eu vou bem devagarzinho para fazer aqui e mostrar para vocês depois, tá bom? Então eu vou devagar gravando aqui. Um abraço. Bom, primeiro de tudo tem que tirar esse parafuso aqui, ó, tá vendo? Tirar esse parafuso para depois tirar esse acoplamento aqui, tá vendo? Vou tirar aqui e daqui a pouco eu volto a gravar. Aí, galera, o que vocês têm que fazer? É meio chatinho isso aqui, ó. Tem que puxar com força essa parte da frente, porque ele tem esses encaixes aqui, tá vendo? Fica encaixado lá atrás. Então você puxa pela frente. Daqui a pouco eu volto a gravar, tá bom? Galera, aqui é o seguinte. Tem um detalhe aqui. Na época eu até comprei essa chave aqui. Primeira vez que eu abri. Uma chave... Não dá pra focar direito. Que eu tive que colocar a lanterna aqui. É uma chave 8, tá? Aí o que vocês vão ter que fazer? Vocês vão ter que vir aqui, ó. Tá vendo aquele parafuso aqui, ó? Tem esse parafuso desse lado e um do outro lado. Vocês têm que tirar esses dois parafusos com essa chave, que aí você vai ter acesso para retirar o som, né? Propriamente do Honda Fit. Beleza? Então, pera aí, daqui a pouco eu volto de novo. Então, galera, aqui é o seguinte, ó. Já retirei aqui, vou mostrar novamente. Essa parte aqui vocês vão precisar retirar, tá vendo? Essa parte aqui, ó, ela é solta, é encaixado. Então vocês vêm e tiram essa parte aqui, que aí vocês vão ter acesso aqui, ó, o parafuso, enfim, ter acesso ao som propriamente dito aqui, ó. Vocês vão precisar ter esse acesso. Daqui a pouco eu retorno. Galera, essa parte mais difícil, tá um pouquinho chata aqui, ó, que é soltar o som. Que é o seguinte, ó, você tem que pegar aqui embaixo aqui, ó, e dar umas puxadas aqui, ó, com força, e apoiando aqui na lateral, sabe? Puxando com força, para vocês não machucarem. Eu machuquei um pouquinho aqui, ó, que eu usei um pouco de estilete aqui na época, primeira vez. Tá? Então tem que tomar esse cuidado aqui, tá bom? Eu vou tirar aqui e mostro para vocês já. Aqui, galera, ó, consegui aqui, ó, tá vendo? Fica aqui uma diferença, e tem essas travinhas aqui, ó. É bem chato, tá, viu? Então tem que ir bem na moral, com cuidado. Aí vocês vêm aqui, ó, dando umas puxadinhas de leve, ó, pra soltar aqui na outra lateral também, ó. Ele tem uma pressão, tá? Então essa parte é importante aqui. Aqui, galera, consegui agora, ó.
Tirar. É bem chatinho mesmo tirar isso daqui, tá? Tem que puxar, fazer uma força. Mas com cuidado, é aquele detalhe. Fazer força, mas com cuidado. Então aqui tá meu cofre aqui do... Cheguei até o som. Vou ter que fazer uma análise aqui agora. Pra fazer a conexão do cabo. O meu cabo aqui do auxiliar tá aqui, tá vendo? Eu não lembro qual que é aqui o cabo. Ah, esse daqui, ó. Esse cabo aqui, ó. É o verdinho que eu já tinha deixado. Agora eu vou conectar o outro, eu já volto aqui já e mostro pra vocês. E aí, galera, como o vídeo ficou longo, assista a parte 2 da instalação do adaptador, tá bom? Assista a parte 2 para você não perder nenhum detalhe. Um abraço.